vocês. Eu sou a Natalia Victoria e bem-vindos pra mais um vídeo nesse canal. Yeah! Edição Kinder Ovo. Oi! Essa vez é bom! Eu nunca comi. Eu quero registrar a minha insatisfação nesse vídeo. Por quê, pai? Porque... Vem aqui, vai. Fala aqui pro pessoal ver seu rosto. Tá bravo? E aí, meus queridos, beleza? Sabe por quê, minha senhora? Porque quando que é pra experimentar coisa ruim, coisa no copo, essas coisas, você me chama. Quando é Kinder Ovo, ninguém me chama. Quer participar, pai? Não quero, não. E a Irene que fez um experimentando papinha, a Irene e a Nicole comigo. Nossa, e a Irene também. Porque Deus é justo. Eu não participei desse. Tem sorte que esse aqui. Se se ferra, né? Tem que se ferrar. Sim. Então é o seguinte, eu comprei todos os Kinder Ovos que eu encontrei no mercado. Então, os que eu comi, quais você já comeu, Irene? Fala você primeiro. Um desse há muitos anos. Só esse? E você, o Carl? Eu acho que eu comi desse só. E você, Emily? Eu acho que esses dois só. Você, o... Eu já comi só esse aqui. Lembrando que no final do vídeo a gente tem que dizer o que a gente mais gostou e o que a gente menos gostou. Combinados? Kinder Ovo, Kinder Ovo. E eu saí falida desse nesse vídeo. Só quem sabe, sabe que isso aqui custa uma vida. É verdade. Porque eu nunca comprei. Muito caro. Produção, valores, produção. Ah, entre 11 reais cada um. Dá pra comprar uma caixa de bombom. Isso a cada um. É, cada um. Nossa. É caro. É vamos valorizar. Dá muito pra fazer bem. Fazer uma jantona. Que eu falo, gente, eu comi um desse Kinder Ovo aqui depois de velha, tá? Meu pai não tinha dinheiro pra comprar esse trem aí, não. É, pai. Ah, o pai não tem dinheiro pra comprar nem pra ele. Pra mim comprar, eu tive que comprar escondido um pra mim uma vez. É? Tá vendo? Conta essa história melhor então, pai. Teve um... Vem pra cá, pai. Eu vou voltar, eu não sei. Teve um dia, gente, que eu fui no mercado, né? E quando eu comi isso aí, misericórdia. Nossa, muito tempo atrás. Tempo de amarrar cachorro com linguiça. Nossa. Aí eu comi um desse daí... E aí eu comi escondido, tá ligado? Eu passei no mercado, a moça falou assim, nossa, vai levar pro teu filho? Eu falei, não, vou levar para mim mesmo. Aí eu comi, montei o brinquedinho e deixei no carro escondido. Nossa. Só descobriram porque a minha esposa achou o brinquedinho caído no carro. Nossa. Ele montou o brinquedinho ainda, ele teve trabalho de montar. Não, ele teve. Ele teve, a consciência estava tão limpa que ele montou até o brinquedo ainda. Parabéns, o pai. Não chegou até hoje, né, amor? Mas enfim, Irene, escolhe um com que a gente vai começar. Esse eu aqui? Ia falar isso também. Vamos começar com esse aqui. Kinder Bueno, deixa leite e avelãs. Avelãs. Então, meninas, esse aqui eu também eu nunca comi. Tá bom, Irene, eu vou deixar. Top. Ai, que delícia. Mas só vem dois pedaços. Então, ó, pega aí, divide um pra cada daí. Parece gostoso. Foi. Obrigada. Que é isso, Irene? Calma. Ela me deu um pedaço. Quer um pra cada. Beleza. Nossa, ele deve ser comer junto com a minha cara. Toma, vamos lá. Um, dois, três e... Meu Deus! Que explosão! Muito bom. Nossa! Crocante. Nota 10 pra esse, nota? 10. 10. 100. Caraca, minha era muito bom. Vamos então pra esse? E esse também? Não vai terminar? Esse é o mesmo. Tô, produção, experimenta aí. Podemos terminar também. Se você quiser. Ô, produção, tá sobrando três bolas pra você. Tá errado isso, hein? Vamos então, escolhe um, hein, pra gente ir. Vamos nesse daqui. Vamos então pra esse tradicional aqui. Meu sonho era comer esse aí, velho. Sério? Esse é o mais antiguinho mesmo, né? Eu nem lembro como que é. Faz muito tempo que eu não esse daqui é preto. Nossa, por fora, gente, e branco por dentro. Kinder Ovo, patrocina o vídeo da Nath aí. Por favor. Nossa, ele é bem fininho. Nossa, é uma casca de ovo mesmo. Parece que eu tô tomando osso na igreja. Ai, cara. Dá o meu maior, Nath. Se você tem amor em Deus. Vai. Um, dois, três e... esse é o tradicional, gente. É, gostou. Achei outro melhor. É, esse aqui é o normalzinho. Vem com brinquedinho, depois a gente vai montar. Tá? Esse aqui é menos doce. O outro é mais doce, mais gostoso. Mais crocante, né? Eu só achei nota. Muito fininho. É, também. É pequeno. Nota, Irene. Eu dou 10 pela gostosura e dou 6 por ser tão fino. É. Eu acho que eu dou 8... Porque o outro tava melhor, não tem como dar 10 nesse. Mas é gostoso, muito bom. Mas o outro é melhor. Também, mas eu vou no 8. Eu vou no 8 também. Também vou no 8. É gostoso, mas o outro, gente, vocês não estão entendendo. Nossa, é gostosão. Escolhe um, Ká. Vale a pena. Esse? Esse aqui é. Então vamos ver. Esse aqui que é o Bueno White. Ah, esse é light, é da minha linha fit. É white, é white de branco. Ah, tá.
Chocolate branco. Ó, Irene, dá aí um pra cada. Ai, parece tão bom. Esse parece gostosinho também. Eu amo chocolate branco. Se o outro era bom, imagina isso. Esse é aveludado. A Irene pegou dois. Bom, meu Deus. Irene, tem que esperar nós. Você tá comendo tudo antes. É que eu nunca comi desse. Tá, desculpa. Não. Pera, vai. Tô, produção, experimenta também. Ai. Vai. Um, dois, três e vai. Nossa, é o melhor. Nossa, esse aqui, gente, meu Deus. Se alguém quiser me dar um presente. O que é? Fica a dica. Meu? Nossa. Não sei, nem mais comprou, mas é bom, hein? Eu amei o melhor. Nossa, melhor, Irene. Agora, melhor. Isso daria, pô, dar uma mais, 11. Nossa, eu também daria uma mais. Nossa, também, gente, esse aqui é bem 10. Melhor que o outro. Ele é bem docinho, perfeito. 10, nossa, 11, esse é incrível. Deus amado. Ele é muito bom. Nossa, vai, Nix, escolhe um. Tem esses dois. Esse, nossa, gente, esse é muito bom. Sem Nick. Olha, produção. Esse eu não experimentei. Traz uma mais, produção. Vamos lá. Nossa, muito bom, gente. Peguei, isso é bicho. Então, ó, divide dois aí. Nossa, Nath. Comei só quatro? É. Pera, não come. Eu não vou comer, eu entendi. Peraí, tá, produção, um pra você de brinde. Pera. Ai, eu queria ser a produção. Pode trocar? Quero ser a produção. Tem aí pra você. Pronto? Aham. Uhum. Um, dois, três e... Nossa, é bom. Esse demorou um pouco pra chegar no meu paladar. Tô na dúvida agora. Nossa, esse é bom. Tô muito na dúvida. Não curti muito, não. Nossa, eu tô muito na dúvida. Nossa, eu gostei muito. Qual mais um pedaço, então? Sério mesmo? Nossa, isso é muito bom! Nota, Irene. Cara, 10. Sério? Você gostou? Bom, muito. Mas eu acho que ele passou muito do doce. Tô apreciando, calma. Isso é muito bom. Pergunta pra você, tô degustando. Nota, Nix. Olha, eu dou 8 porque demorou pra chegar no meu paladar. Ele demorou muito tempo pra mim saber que isso é bom ou não. Então eu dou 8. 6. Seis? Não, não curti. Mentira! Eu achei muito normal, sei lá. Não, é normal, que, amiga. É que desculpa, deve comer não, todo não tem dia. Comparação com os outros. Vai, experimenta esse daí. E deixa pra sua minha mãe. Vai. O que eu ia dizer sobre isso? Textura. É. Muito bueno. Mãe, tá comendo tudo. Olha, não deu pra saber ainda. Então come, vai. Nota, pai. Cadê o pedaço da mãe? Isso, olha, tem que ser sacrificado. Nota, pai. Ó, como eu não comi os outros, esse eu vou dar 10. Ai, viu? Então, ela deu 6. Minha filha. Não, os outros é muito... Não, bem melhores. Não, sabe o que eu acho? Tem um gosto sofisticado. Eu acho que esse aqui é o melhor. Sim. E aquele ali é depois desse. Só que ele é antes do outro. Pera, vamos, depois nós vamos decidir qual que é o mais gostoso. Karina, você entendeu? O quê? Depois desse, antes desse, depois daquele. Deu a volta aqui, está de vamos ver, aqui. Vai. Vem com essa pazinha esse aqui. Vamos ver o que vem aqui nesse negócio. É diferente? Esse vem com brinquedinho. Então, por isso que eu me decepcionei nesse. Já vem montado? Sim. É um Lego. Ó, tem um negócio aqui dentro. Legal é montar aqui. Ainda tem um negócio aqui, ó. Eu acho que é a casinha dele. A casinha? O mundinho dele. Ah, não. É o manual de instrução. Ó. Vamos ver, gente. É assim, ó. Essa aqui é a caminha dele, ó. Quando ele for dormir, você põe aqui. Nossa, tá vendo, vem, esse vem só de um lado. Hein? Ah, eu sei que é esse aqui. Pera aí. Blade, blade? Não, esse aqui é o seguinte, ó. Presta atenção, é assim que funciona, ó. Parece que é o pipi. Você coloca ele aqui. Tá ligado? E põe... Ah, meu Deus. Ah, pronto. Tururu. Tururururu. Tururu. Deixa aí, pai. Olha lá. Vai. É pra isso que serve. Então vamos experimentar o último. Nossa. Ele é bonitão. Eu quero a bolinha. É, vai ter que repartir essa bolinha. Vamos ter que repartir em 5. Oh. Vai, peraí, gente. É matemática básica. Ah, você tá pegando mais pro seu lado. Eu não tô, Irene. Pior que não. Nossa. Dividi uma bolinha em 5. Ué? Lembrou de quando eu ia comer lanche com os amigos, que eu não tinha dinheiro. O lanche custava R$1, a gente dividia em 4. 25 centavos pra cada. É, não, um pedaço do lanche. Vai, cada um pega primeiro, então, uma bolinha, vai. Nossa, pega uma pra mim. Diga, eu pego pra todo mundo. É, pega pra mim, fazer não, meu não veio, de verdade. Calma, deixa eu ir com a minha pá. Eu peguei uma muito grande, que eu peguei metade. Obrigada. Não, metade. Pega, amiga, o resto. Tô tentando.
Faz a fazinha? Uhum. Porque tá lá, lá dentro. Mas não pega o grão. Tá chegando as amêndoas... quase no nível desse. Não tem nada, né? Não, desse. Tá confundido. Muda fé, vai. Gente, é. Aqui. Vai, cada uma agora pega um pedaço do branquinho. Nossa, que delícia. Ai, peraí, que não tá pegando, não, gente. Não tá pegando. Não. Eita, Glória. Dá na mão. Ai, jardim. Deixa eu pegar isso que eu não peguei do outro. Deu uma praça? Vai. A Irene preparando o dedo dela. Não, não foi, não. É que tá do outro, deixa eu ver. Rapaz. Você já tem dó? Ah, Emily, vai. Segura, vai cair aí. Vai. Gente, vocês não estão entendendo. Chocolate pra mulher é uma explosão. Pode colocar nos meus dedinhos. É muito bom, né? Mano, é como se tivesse uma música aqui na minha cabeça. Eu só tô... Não, depois disso eu tenho que comprar um só pra mim. Nossa, olha, nossa, esse você vai me dar. Vamos... Nossa, esse Nath, é gostoso. Ele tá no nível desse, ó. Aham. Quer ver? Desse, no nível. Não, no nível desse. Nossa, é. Pra mim é outro. Nossa, nossa, gente, preciso... Nossa, o meu ficou com gosto de cloro. Agora já. Nossa, que delícia. Nossa, o que eu não comi na minha infância, eu comi toda hora. Nossa, eu também. Eu nunca tinha comido esse negócio, não. Agora, por fim, vamos montar o brinquedinho. Esse foi gostoso também. Mas eu achei que não dá pra dividir em 5 amigos. Não, nem. Não. Eu digo sozinho. Pra mim, nem sozinha. Eu acho que dá, só porque, Nath, por exemplo, se você tiver lá no Pelados Lerdados. Ah, uma barrinha de chocolatinho, você dá o... Você paga o ouro, né? Não, isso é verdade. Quem tiver comigo morrerá, porque eu nunca dividirei. Olha, gente, vamos pintar pro primeiro brinquedinho. Olha, soltou, hein? É um vídeo sem graça, só tem duas partes pra montar ele. Um porco com um coelho? Não sei de que é isso. Porco? Parece um porco. Ai, bonitinho. Com coelho. Ai, esse... eu gostei mais do outro. Então, ó, esse foi do Kinder Ovo mais caro. E esse foi do mais barato. Não que seja perfeito, barato, mas... Eu acho, uma coisa, assim, muito perigosa pra criança, porque, tipo... Vai se comer, é uma, né, pecinha muito pequena pra engolir isso aí. Também é verdade, isso é real. Mas aqui tem, ó, pra maiores de 3 anos, ó. Você crianças, coloca esse daqui, é mais caro, né? É proibido para menores de 3 anos. Aquele lá é mais barato, ó. Ele vende pra montar. Ah, que legal, ó. Esse tem mais função do que o outro. Esse aqui só fica assim, só. Só parado. Não, esse aqui é de brincar assim, ó. Ah, tá. Olha lá. Nascinha. Ah, ele é emborrachadinho. Ah, deixa eu ver. Deixa eu ver. Ele é emborrachadinho. Ah, interessante. O que você está fazendo no meu lugar? Ah, matarei você, maldito. Você é mais barato. Você é mais barato. Eu sou melhor. Toma isso, vagabundo. Pronto, quebrou. Vai lá, vai. Ah, ele morreu. Decapitado. Vai, esse brinquedinho é meu, eu, hein. Vou colocar tudo na minha prateleira. Fique à vontade. Irene, qual que foi o melhor? Tomate. De lateral, deu bom, né? Espera. Irene, vai, diz aí. Qual foi o que você mais gostou e o que você menos gostou? O que eu menos gostei foi do primeiro Kinder Ovo. E o que eu mais gostei foi esse. Esse daí ou foi o nota pretinho? Nota 10. Ah, tá. Esse. Uhum. Vai, Ká, você. O que eu mais gostei foi esse branco. E o que eu menos gostei foi esse último que a gente comeu, que vem as duas bolinhas. Você não gostou? Ah, eu não gostei porque é muito pequeno e... Não, de sabores. É, então. Tudo bem. Você achou menos bom, tá? Nossa, nunca. Nicole. Nossa, que firmeza que você falou. Meu nome. O que que eu fiz? Vai, olha, amiga. Eu gostei mais desse. Aham. E gostei menos daquele casquinho de ovo, que é muito fininho. Que é o primeiro Kinder Ovo, é, que eu gosto escolhi. Que veio esse brinquedinho aqui, com duas peças. Agora que eu lembrei dele. Foi. É verdade, ele é tão pior. Esquecido que... Vai, Emily. O que eu mais gostei foi o branco também. E o que eu menos gostei foi aquele que parece bis ali, ó. Que vem embaladinho. Da nota 6. É, é. Gente, o que eu menos gostei foi o tradicional, que eu achei muito pequeno também. Não tem muito sabor. E o que eu mais gostei foi esse aqui, o pretinho. Foi pretinho. O primeiro que a gente comeu, antes do branco. Ai, foi o que eu mais gostei. Nossa, esse daqui, esse aí é mais doce. Não, se olhar no mercado, não, esse daí é perfeito. Assim, já vou querer. Esses dois são uma delícia. Comprem, gente. Muito então bom. Foi isso. Vocês gostaram do vídeo de hoje? Adorei. Adorei. Mais vezes, mais vezes, mais vezes. Eu gostei de coisa assim, difícil, ruim. Sem palminha. Porque nunca vem nada bom pra mim. É. Então o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixe muito like. Deixe aí nos comentários qual desses Kinder Ovos é o seu favorito. Vocês vão deixar no comentário também? É, mas é branco, então, tá, o pretinho, o deixa aí. O ovo tradicional ou o ovo mais chique? Joy. Deixa aí nos comentários. Os canal das meninas estão todos aqui na descrição. Se inscrevam lá no canal delas. Um beijão. Bye, bye. E até o próximo vídeo. Fui.